cuidado com o trem, né? Todo dia de manhã, quando eu trabalho, eu venho de trem. Na volta eu não pego porque é muito cheio, né? Mas, rapaziada, viagem de trem porque o poder aquisitivo é baixo. A condição do povão, né, meu irmão? Fazer uma viagem agora. Pra onde? Pra Madureira, na capital do samba. É lá que eu faço a minha residência, é lá que eu faço o meu samba. É lá que tem a minha Portela, tem nosso vizinho Pérez Serrano. É, Madureira. Ainda tem a tradição de bater uma casquinha na nossa Portela. Mas, 0-0. Vamos pra Madureira, lá que é a capital do samba. Vamos lá. Tchau. Fala, meu padrinho. Quem tá falando? É o Gerildo do Sambalanta. Oi, Gerildo, tudo bem, meu irmão? Ah, tudo bem, obrigado, seu irmão. Eu não sabe o que eu fico feliz quando escuta essa palavra. Trata de irmão, fala de família. Exatamente. Nós somos. Rapaz, parabenizar o amigo aí por esse dia maravilhoso. Mas são vocês que dão essa alegria e essa audiência pra nós, né, compadre? Afinal de contas, horário nobre, poucas emissoras têm coragem de colocar o samba de raiz nesse horário. Eles querem botar depois de meia-noite, pensando que o sambista é morcego. Toca, esse nome aí é que é o caso, a pessoa tem que respeitar. Henrique, dá aí pra gente tocar aí mais um samba da Mangueira finalista. A Mangueira sai na frente, por isso que quando chega na avenida é aquele perigo todo. É o meio de energia, né? Enquanto as outras esperando o tempo bom e não acertam nele, a Mangueira já vai embora. Não tem esse negócio de dondoca, meu bem, se meio coxinha difusa. Primeiramente, não dói nadinha. Não dói nadinha, né? Então, dedo no grambel, né, compadre? Já tá bom, como tá doendo? Aqui tá? Nós temos, nesse sorteio, nós temos o CD do Noca da Portela, 51 anos de samba. Bonito, né? Tô lindo. Olha só como eu tô bonito. Não tô parecendo um galã. Cinema mudo. Convite para a Mangueira, convite para a Portela e convite para Memórias do Rio. Quantos convites para cada um? 5 para cada. 5 para a Portela, 5 para a Mangueira. E o dedo um grambel? Fala lá. 2555-3795. Mais o quê? Ou 2461-1180. Então, doe alguma coisa, meu irmão? Essa rádio é uma mãe. E o Noca é um pai. Dando presente pra vocês todos os dias. Opa! Vai entrar um cacau agora. Bota aí a máquina, compadre. De dinheiro. Vai entrar. Esse dinheiro tá demorando. Pensei que eu ia ficar na saudade. Faz um pouco. O trem atrasou. Mas aproveita, então vamos botar mais um samba da Mangueira aí. Escolhendo a mesa aí, vai sentando. Ih, tá bonito. Beleza? Quem tem mais gente? Quem tem mais gente? Vamos fazer o ambiente aqui, cadê? Acabou? Já? Cadê o Arlindo Cruz? Manda ele entrar aqui, sentaria também. Ficar junto com ele. A ver? E a camisa listrada, eu te tiro a trançada, de Oxalá e Itaê. Meu chapéu. Minha linha foi traçada de Paulo Arreia. Gostou do poder desse mesmo assim. Se você quiser saber, se eu sou da porta. Nós começamos a tocar na noite. Nós começamos a tocar na noite. O Noca queria também manter uma banda organizada, boa, com qualidade. Aí isso houve uma simbiose, houve, claro, que isso houve uma atração natural. O Noca é do Cacique de Rango, eu sou fundador do Cacique de Rango. Ele chegou um pouquinho depois. Faz hoje 72 anos. E eu tenho 67. Eu era mais novo, mas era de Ramos.
E eu fui criado com Birani, Biraci, estudamos no Cardeal Leme junto. Naquela época tinha Jorge Aragão, tinha o Almir Neto, o Zeca foi aparecer depois, um pouco mais de tempo, o Zeca é um dos mais novos de lá, pô. Mas tinha a turma da antiga, Nelci, os grandes ganhadores do samba de bloco. E o Noca, depois, logo que chegou, ganhou. Ganhou o samba do cacique, foi uma apoteose. A gente também se encontrava muito em Mangueira, né? Que era do Tuiuti. É. A gente se encontrava muito em Mangueira. E acontece o seguinte, na época eu trabalhava com um conjunto chamado Os Cinco Crioulos. Eu botei. E nós gravamos um samba do Noca. Isso que é isso, induzido da década de 60 por aí. Nós gravamos um samba do Noca, não pede para me cantar, que eu não me lembro mais. Num disco chamado, num disco que era o disco Voz, era a Voz do Morro, o nome do conjunto na época. Agora, o Noca é realmente um pilar no samba brasileiro. Se o samba tivesse forma humana, dava um abraço apertado no Noca. Agora, eu vou dizer uma coisa aqui que eu não sei como é que vai suar depois. O Noca é um bom fabricante de samba enredo. Sabe por que eu digo, sabe por que eu chamo de fabricante? Porque você recebe uma ideia. Você não puxa uma ideia, você recebe uma ideia. Então você não compõe, você fabrica um samba. Para mim, o samba enredo é coisa fabricada. E o Noca é muito bom nisso. Bom, eu vim para Portela em 1966. 38 anos que eu faço parte da família portelense. Né? Eu vim de outras origens, mas foi uma grande felicidade a pertencer a essa família, dessa família maravilhosa, que é a família portelense. Valdir 59 é um dos grandes baluartes da nossa Portela. Atualmente ele é diretor, faz parte da diretoria, né? Vice-presidente, mas já foi diretor de harmonia e foi um dos maiores compositores que a Portela teve. Matéria de samba enredo? Juntamente com o Candeia. Juntamente com o Candeia. Uma grande parceria. Quantos sambas, Valdir, mais ou menos? Oito. Ganharam 8 samba enredo, ele e o Candeia, né? Eu tô quase chegando lá, compadre. Se Deus quiser. Eu já tô com 5, né, compadre? Se Deus ajudar esse ano a gente chegar, é 6 anos. Vai chegar. Vai chegar. Porque eu sou quase fundador disso aqui. É que quando eu nasci, a Portela já tinha 2 anos. Mas eu venho desde garoto. Desde menino. Eu venho engatinhando aqui. A Portela é minha mãe de leite. Eu mamei muito nessa teta. Ele é meu vizinho, lá do meu bairro, do jeito de dentro. Então nós temos assim uma... Estamos juntos, correndo juntos. Um entrosamento muito bom. Mas é uma figura... Quer perguntar alguma coisa, Valdir? Quero. Não, eu já conheci, não tinha intimidade, mas já conheci ele do Tuiuti. É, de outras... Já conhecia de outras áreas, né? Conforme conheço de muita escola, conheço bem de acordo. Mas eu fiquei muito feliz quando eu soube que ele estava aqui na Portela. Gostei mesmo, porque eu sabia que era mais um peso para a Portela. Dele não. Vou saber agora. Com todo mundo, com certeza.
casa, gostoso, maravilhoso. Vamos torcer, vamos ver se ele ganha, né? Eu acho que a gente não pode opinar muito não, porque nós somos Portela. O samba que vencer, pra nós está muito bom, tá de bom tamanho. Esse ano eu tenho uma parceria boa. Tem meu filho, tem o Darcy, que já ganhou 2 comigo, né? Tem o Jorge, que já ganhou 3. E a gente viu a resposta aí, que foi maravilhosa do público. A bateria tocou bonito, né? E o povo, com certeza, o povo adorou, gostou do samba. Isso é importante. Como é a primeira vez, eu acho que a tendência é melhorar muito mais. Esse aí é o Darcy Maravilha. Prazer. Esse aqui é o Jota Rocha. Esse aqui é o Noquinha, meu filho. Prazer conhecer vocês hoje.
Primeira nota 10, eu tinha 14 anos. Já fiz o samba com 14 anos. De lá pra cá, eu acho que eu tenho 50 sambaredos em todo o Brasil. No São Paulo, Minas Gerais, Brasília, Recife, Pernambuco. Eu ganho sambaredo no Brasil todo. Belém, do Pará. Belém. Todos os lugares desse país. E aqui no Rio também. Os blocos do Rio de Janeiro, eu sou campeão deles todos. Todos os blocos. Tem um bloco que eu tenho 6 campeonatos, que é o Simpatia. Cacique de Ramos tem 6. Barbas tem 6. 6 campeonatos. Então, modéstia à parte, eu sou um catedrático em samba. Fazer samba com noca é muito fácil. Sabe, é muito fácil fazer samba com noca. Por quê? É um compositor. O compositor, quando tem um nome assim que não noca, dificilmente ele deixa os outros compositores opinar. Bota isso aqui, quando é melhor por aqui, em vez de vir por aqui, entende? Então tem compositor que não deixa o parceiro falar nada. O Noca já é diferente, o Noca dá total liberdade a gente. Então fica mais fácil fazer samba com o Noca. Eu vou largar esse cara como? Pegar outro parceiro é pra quê? A parceria assim virou a democracia, todo mundo tem o direito de falar, de opinar. Então fica muito mais fácil. Acho que esse sucesso dessas parcerias comigo, vem daí. É verdade. Da intimidade. Eu conheço o Jorge, não era nem casado. Ainda tinha cabelo. Jorge. Acabou os cabelos. As pessoas falam muito do samba. Dizem que há muita briga, não sei o quê. Mas isso é a maior mentira. Uma verdade aí. Mangueira, Portela, Salgueiro, todas as corrimãs. Tá todo mundo torcendo para Portela voltar a ser o que era. Entendeu? É impressionante isso, as pessoas não sabem disso. Pois é, o samba é uma bandeira só. Cada escola de samba tem o seu manto, a sua escolha. Mas a bandeira do samba é uma só, é verde, amarelo, azul e branco. É a bandeira do samba é essa, só essa escolha. Todas as escolas de samba, é impressionante lá, estão torcendo para a Portela levantar, voltar a ser o que era. A preocupação dos sambistas, de uma maneira geral, era grande ver a Portela, claro, se diminuindo, uma Portela isso, sem disputar mais título, uma Portela sem voltar para o desfile das campeãs. Isso dá até prejuízo financeiro. É. A Portela enfraquecida. Enfraquece o samba. Vende menos disco, o público prestigia muito menos. É. E dá prejuízo. Geral. É a escola que tem mais título, mesmo com 30 e tantos anos sem ganhar um campeonato sozinho, a Portela continua sendo ainda a que tem mais título no Rio de Janeiro, e a Mangueira é a segunda. É. Mas a Mangueira está conseguindo superar seus problemas, né? Apesar que é uma escola do pé do muro, mas os dirigentes deram a volta por cima. Essa é a figura tradicional aqui da Tramela, Ceci, veterano, um grande artista. 80 anos. 8.0. Esse é mais velho do que eu. Eu tava pensando que eu tava absoluto. Não vai chegar ninguém, por enquanto eu sou o primeiro. Portelense pro tempo de Natal. Obrigado, dá uma benção aqui. Aí, Nó. Seu Pernambucano. Portelense pro tempo do Natal, Nó. Eu sei. Esse aí é. 8.0 não é pra qualquer um. É isso aí. Seu Armando Santos. Campeão de 70. O camarada de com ele esse ano. Exato. 70 ele já tava lá. Lembra? Isso aqui tem que ser fumado mesmo. Olha lá nossa graquiação, ó. Aqui é nossa, isso aqui é subúrbio. Uma bocada só, como que a galinha. É um bom lugar aqui pra fazer. Uma bocada eu como um frango daqui. Olha a Denise aí, ó. Aí, toda perequetada da Denise. Aquela pretinha lá é a minha a margarida. Já pegou. Aquela margarida, aquela que tá lá começando a crescer. Filha da Margarida. É filha da Margarida. Sua neta. Olha lá. A Dagmar é essa aqui, essa tá toda redondinha e toda preparadinha já. Dá pra botar ovo. Manda lá. Essa tá. Pô, tem que ir lá pra minha casa, deixar capar o carnaval pra gente fazer uma. Pois é, subúrbio é assim, né? Subúrbio.
O samba rola nos fundos de quintais. É. Cala a boca, o galo canta. Cala a boca. Na hora que a gente tá fazendo o samba, o galo dá o tom da melodia. É. Fazer samba no fundo de quintal, subúrbio, é bom pra ver aí. O galo faz a cobertura, quando você tá desafinando, o galo canta afinadinho, aí você volta a fazer o samba maneiro. É importante, sabia? Subúrbio. Depois a gente vai dar uma viagem, fazer uma viagem de trem, né, meu irmão? Esse filme tem que ter trem, porque eu só viajo de trem, sabe por causa de quê, rapaz? Pra mim me inspirar. É no trem que você vê o sofrimento do povo, a cara do trabalhador, as nossas verdades. No trem, inspira pra gente. Eu já vi muito samba no trem, olhando pra cara do malandro, malandro suando, com o pensamento vago, pensando em pagar o aluguel, comprar um feijão pra sua família, coisa e tal, e o cara ali viajando, sonhando. Então eu acho que o trem é o transporte do povão. Trem tudo a ver. Trem tudo a ver. É por isso que você tá... tem um monte de sucesso. Tá tremendo. É um tremendo noca. Tremendo, tremendo compositor. Então vou tomar um chá de macaco. Tomar um chá de macaco. Subúrbio é assim. É papo, o papo tem que ser... tem que molhar a palavra, meu irmão. Isso aqui é a birosca do Beto Xodó. É. A tramela. Aqui todo mundo aqui torceu pra gente. Sempre. Eu tô aqui há 30 anos nessa esquina. Todo mundo torce pra mim, pro Noca. Nós temos aqui o Bira. Bira Mangueirense. Mangueirense, Bira foi lá na Portela torcer pra gente e falou que o samba de vocês é bom e eu vou lá. E foi lá, torceu pra gente. É bom mesmo. Já foi campeão na Mangueira. Três vezes. Aí. Aqui, ó, esse aqui é o barato do Xodó. Aqui é o reduto do samba. Agora a gente vai tomar um chá de macaco, como diz o velho Noco, 7-2. Até o ano passado ele era 7-1, agora passou para 7-2. Vai tomar uma asinha. Vocês também estão no trabalho, bebe uma aguinha. Aqui tem... água não. Corta essa gravação, depois a gente volta. Vamos tomar uma. Foram 54 sambas, acho que agora só tem, vão ficar 8, e semana que vem, talvez quarta-feira, eles vão cortar 2 sambas, sexta-feira que vem deve cortar mais 2, e os diretores estão me dizendo aí que vão ser 4 finalistas, né? Tomara que eu esteja entre os 4, né? É bom, tá pra terra. Maravilha, porque eu comecei no Boêmio de Irajá, sou do Boêmio de Irajá, onde o Zeca também era, Boêmio de Irajá, o Zeca saiu de lá, né? Zeca Pagodinho. Então, eu fiz uma música pro Fio Maravilha, Fio Maravilha, lembra, né? Lá no Flamengo. Aí os caras botaram Dadá, Dadá, eu achei que Dadá ficava feio, né? Dadá, o cara dá. Pode dar, complicado. Pode dar, né, meu? Aí eu falei, bota Dadá, Maravilha, que é melhor, tira o Dadá. Aí ficou até hoje. E é um nome artístico agora. Registradinho, bonitinho. Legal. E aí, o que quer saber do Noca Mato? Fala! Pois é, então... Alô, gente. Ai, vocês estão vivendo aí agora. Sente o drama, ele não tá perto. Porra, Noca tem hora que porra, mano. Não, ele não é chato, rapaz. Ele me escuta muito, muito, muito. Mas se ele embirrar, porra, aí eu saí de perto, que é pra mim não me aborrecer com ele, né? Por exemplo, o show do João Caetano, nós chegamos lá, não tinha cortina. Onde já viu o show em teatro sem cortina? Aí eu falei pros caras, ó, quero cortina aqui pro Noca. Aí o cara falou assim, não, mas não teve cortina pra ninguém. Eu falei, porra, ninguém é ninguém, o Noca é Noca. Aí ele ri pra caramba, cantando pra ele. Mas quando eu dou a imprensa nele, aí eu falei assim pra ele, ó, tu vai entrar, não vai cantar, vai cumprimentar o público e vai chamar teus convidados, que eu botei umas mesas em cima do palco, né? Em cima do... É, botei as mesas lá em cima. Aí falei, bota mais cerveja. Não, cerveja não. Falei, bota mais cerveja. Não, não bota cerveja não. Tá bem, não botou cerveja, botou água. Eu concorri aqui a São Berredo, não me lembro o ano,
E o Colombo, que é parceiro dele, falou assim, pô, esse cara aí é bom, vamos pegar ele pra gente. Aí me chamaram. No ano seguinte, nós ganhamos. 98 nós ganhamos, ganhamos 99. E esse ano aí eu tô com ele de novo aqui, tentando mais uma vitória. Se Deus quiser, nós vamos chegar lá. Velha danada. Caneta danada. Como é que é o processo que você propõe? Ih, rapaz, um negócio meio esquisito, porque às vezes ele pode um dia, eu não posso. Eu posso, ele não pode. E a maioria dos sambirredos a gente faz por telefone. Ó, pintou, mano. Aí, escuta aqui, Darcy. Falei, quer, Noca? Ó, escuta isso aqui que tá bom. Falei, não tá bom, não, Noca. Bota assim, entendeu? Aí um vai jogando um pro outro, acaba acertando tudo. Por telefone. Por telefone. A maioria, depois a gente senta naquele terraço bonito lá da Dona Conceição, com aquela comidinha de graça. Cervejinha, aquele chá de macaco, como ele gosta de falar. Aí a gente acaba o samba ali, a melodia, acerta tudo, vai pro estúdio e manda ver. Sempre funciona? Sempre funcionou. Todas as vezes você mandou uma moto? Todo sambaíno nosso, dificilmente a gente faz um samba assim, ruim. O samba dá sempre sorte. Você ficou, hein? Fiquei? Tá vendo? Nós fomos classificados, tá vendo? Alô, Noca, nós fomos classificados, ó. Você recebeu a notícia antes, né? Tem avião, né? Esse avião não pode sair, não. Corta essa porra. Corta esse avião aí. Obrigado, filho. Obrigado. Vamos começar tudo de novo. Avenida, amigo. Aí vai entrar, não tem como. Não, nós estamos... Não tá fácil de ganhar, não. Tem um que tocou hoje que é forte. É. Não, mas tem um da semana passada também que é muito bom. Mas a gente tá aí, né, pai? Nós fizemos, não vamos desistir, vamos cair dentro. E eu tenho certeza que se a gente vencer esse samba aqui, a Portela vai fazer um bom carnaval, porque é um samba sério, o enredo é sério. A Portela vai vir bem classificada e nós vamos ganhar mais um estandarte de ouro. Nós já temos dois, vamos pro terceiro, se Deus quiser. E com noca no rabo, não adianta. Quem quiser fazer essa bagulho, tem que noca, tem que estar. Velha danada. Tá indo pra feira agora. Eu não vou para o Rio. É. Tenho lá em casa 12 bocas, que não são poucas, é baralho, nem é café. Chegando na nossa feirinha sagrada. Olha o noca na política ali, olha. Como é que é, meu compadre? Toma um caldo de cana aqui. Fala aí, mestre. Noca, esse é o Noca. Três caldos de cana do meu cinema. Vai tomar um caldinho de cana? Manda tudo. Quer um caldinho? É. Isso. Vai, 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 bonitão. O que você quer? É, esse é o Noca da Portela. Vamos te mandar um vídeo. Isso, tá vendo aí, Noca? Oi, meu filho. Vá com Deus, bom Natal, hein? Tô de volta pra você. Oi. Vai também? Tudo bom, amigo? Vamos aí. Tem mais de 30 anos de feira igual a mim. Eu também trabalhei na feira. É isso aí. Chegou a trabalhar junto com o Noca? Trabalhou. Ele era algum feirante? É, era, claro, vou falar mal dele. Pra me apanhar, tu vai me defender? Olha o camarão bonito aqui. Esse é bom. Esse é real. Peixe. Eu só compro peixe aqui. Só compro peixe aqui? Só. Vai sair de rabinho, hein? Tá tudo barato aí, compadre? Tudo tranquilo. Aqui, ó. É nóis. Tá vendo? Eu sei fazer conto. Sabe que essa hora fica mais barato. Sabe quanto era esse tomate mais cedo? Dois contos. Dois contos. Não é? Agora já vende um conto. É, porque vocês têm que, né? Botar pra fora, né? Então, senão, lógico, não pagou. Senão come ele todo, aí dá indigestão. Eu tô falando. Ele tá filmando, sabe o que é, compadre? Não filma a balança, não, senão vai dar zebra. Filma tudo, viu, Luiz Balança? Naca, você vendia o que na feira, Naca? Eu vendia tudo, eu vendia época de. Já vendi tomate, já vendi, senão, vendi legumes. E quando eu tinha duas licenças. Uma era pra fruta, outra era pra legumes. Eu só ia na boa, né, meu irmão?
quando é época de barato de legume, eu caía dentro. Quando era fruta. Olha aí, olha aí, ó. Não é no forro, não. Na Globo. Vamos lá. Noca vem muito aqui nessa barraca? Oi? Noca? Todo dia, toda semana e toda hora, não esquece nada. Não sou mal cliente seu, toda semana eu compro. É. Eu fui colega de feira. Oi? Isso aí é, deixa de mão, né, Noca? Tá te filmando aí. Tá sabendo? Ali. Vai lá, tem cada peça aí. Você na televisão, você aí? Abacaxi e tangerina aí, ó. Aí. Peraí. As compras da mãe do Paulinho da Viola, eu que levava. Ela comprava na minha barraca, eu levava na casa dele. Acabava a feira, eu levava. Assim que nós nos conhecemos. Eu servi a mãe dele na feira. Eu fiquei amigo da família, né? Do Paulinho, da mãe dele, do pai, do irmão. Ô, Firmino! Nem tem nem dormir. Fala, Noca! Opa! Isso aqui só vende barato para toda a sociedade do Brasil. É a barraca mais barateira da Feira Livre. Encantado, a Rua Cruz de Souza. E aqui, na Abolição. Quanto tempo tem de feira? Pô, mais de 40. Mais de 40. Fomos companheiros de feira. Aí, saudação tricolor. Estão metendo o cacete deles. É o melhor do rei. Aí, ó. Atrás de você. Aí, Noca. Você viu o Matheus não ser elevado? Oba! Quer o quê? Quer o quê? Qual é o seu time? Qual é o seu time? Flamengo sai. Olha o meu foguinho. Desde aqui ninguém pega. Quanto tempo você gosta da feira? Mais de 40 anos. Aqui, ó, outro companheiro. Esse também foi amigo meu da feira. Olha só, aquele tá dando discurso. Olha lá. Olha, quer pedaço de melancia, boi? Quanto é de real? Olha, pedaço de um, pedaço de 50 ou pedaço de dois? Só vai pagar isso, Uriel. Uriel, cadê? Vamos lá. Sorria que você tá sendo filmado. Qual é o seu nome? É esse, né? Tá aí. Meu filhote aí. Esse é o seu herdeiro? É, meu filhote. Quero ver quem joga nas compras, né, Loco? Não, tá de cruz. Então dá uma. Aí, você tá aparecendo o sítio de capão amarelo. Aí, tá bom? Tá boa, filhando, olha. A Copa da semana. Agora vai tudo pra panela da Dona Conceição agora. Papá gostoso. Um papá gostoso pra nego ficar ali na porra. Quer comprar barato, iaiá, vai no fim da feira. Quer comprar barato, iaiá, vai no fim da feira. Seu mané vende em lote, de limão e macaxeira. Quer comprar barato, iaiá, vai no fim da feira. Conceição, o maior cozinheiro do Brasil. Ali, ó. Vovó de camarão. Vovó de camarão? Não, vovó não. Estrogonó. Estrogonó de camarão. Ainda tem babão de... Ainda tem estrogonó de frango. Eu já fui pobre, né, compadre? Agora eu tô... Me considero um milionário. Aqui, ó. Tem casa de rico, tem a comida dessa na minha. De acordo com a época, antigamente não tinha lei, era uma bagunça. Não tinha. Começando a valer a é, pra é.
Mas então eu sofri mais do que vocês, que vocês eram meu patrão, porque eu fazia carreto. Era garoto do carrinho, eu fazia carreto. Meu carrinho tinha dois andares, mano. Que nem táxi. Eu fui engraxate, Noca. Fui engraxate. Foi tudo isso. Um carretozinho até. Só não roubei, graças. Bira, eu me vesti de palhaço pra vender bala, Bira, no circo, pra subir aquelas hoje você é aposentado. Aquele tabuleiro aqui. Corretor zoológico. Aquele tabuleiro de balas, com aquela corrente aqui. Hoje não, sabe quem é corretor zoológico? Não. Bicheiro. Bicheiro. Eu trabalhava na construção naval. Falando, tem 10 mil pessoas pra sair na Portela. Na época tinha muita greve na construção naval. Todo lixalheiro, de vez em quando, tinha uma greve. Isso em 86, 87, nessa época. Muito trabalhador, muito navio sendo construído na época. E o salário do trabalhador lá preso, os caras não davam aumento. Então, greve em cima de greve. Aí um dia eu cheguei em casa e falei, pô, pai, vamos fazer um samba sobre o trabalhador brasileiro? Eu trabalhar demais, se o que eu ganho é pouco, se cada dia eu vou mais pra trás, dessa vida levando tudo. E quem tem muito tá querendo mais, e quem não tem tá no sufoco. Vamos lá, rapaziada, tá na hora da virada. Vamos dar o troco e valer. Vamos lá, rapaziada, tá na hora da virada. Vamos dar o troco. Portela, pegar um ônibus, enfim. Só isso. Não tem trabalho, não tem escola, não tem faculdade, não tem nada. É só samba. Isso dura até quando? Até acabar. Vai durar até sexta-feira, se Deus quiser. Em 85, fizemos samba enredo junto e ganhamos o samba, Recordar a Viver. Noca, Jota Rocha, eu, Edi e Poli. Fomos campeões de 85. E eu, super tímida, é isso que agora vai dar o resultado. Ah, tá tranquilo? Ah, eu sou um. Sou pobre criado, né, meu irmão? A família toda saiu correndo. É, a família vem junto, né? A gente tem mais. Agora eu vou escutar também. Thank you.
Eu quero aqui registrar e agradecer a presença da rainha da bateria, a tua beleza, Valéria Valença. Muito boa noite a essa rapaziada que é responsável pelo nosso swing, pelo nosso batuque, pelo nosso maracuado. Boa noite, bateria da Portela! E vamos começar assim, ó, trazendo ele sempre com aquela alegria, aliás, ao lá em cima, hoje, toda a noite, bonito. Ele, o nosso querido intérprete,
tem guerra, ganhou. Somos concorrentes hoje, mas somos amigos. Amigo. Qual a expectativa aí? Pô, a gente tá tranquilo, né? Eu acho que a gente fez um samba que a Portela precisa. A Portela tá renovada, a Portela tá buscando a sua identidade, sua autoestima. É, a Portela tem um grande, o melhor enredo desse ano é da Portela. E a Portela precisa realmente de um grande samba. Nós temos quatro grandes sambas. Vou torcer pelo meu. Cara, gente... pode falar do seu discurso lá em cima? O que você falou aqui? Ó? Eu falei porque quarta-feira, quando acabou, algumas pessoas disseram que eu estava morto, que meu samba estava morto. Não estava com porra nenhuma. E eu tenho 40 anos de escola, 52 anos de samba, e toda vez que eu venho aqui, ganho nota 10. Nós queremos! Homenagear os grandes sambistas. Quem vai dar o pontapé, compadre? Paulinho da Viola. Cantando o quê? Peregrino. De quem? Noca da Portela. Solta aí, meu irmão. O pessoal fica satisfeito assim mesmo, mas né? Sempre o cara insistindo, ele um dia ele acerta, né? É igual jogo de bicho, a gente joga. Eu joguei numa centena um ano. No final do ano, não ganhei também. Portanto, é só alegria agora, não tem jeito. É o samba que vai levantar a avenida, com toda certeza. E você testemunhou por lá. Esteve lá filmando tudo. É, o Serginho estava lá. Afinal de contas, é a documentação sobre a vida do Noca, que está sendo feita. Né? E o pessoal está pensando que você era da TV canadense. É. É, aquele canadense, a gente está filmando só o Noca, porque foi obrigado a explicar. O mais bacana é que... é, desde o início, né? Na minha casa, no meu trabalho, os meus amigos, na minha escola, e se Deus quiser, vou na Sapucaí fechar bonito e ser aportado por campeão. Esse filme vai valer uma fortuna, meu irmão. É. Obrigado, família portelense! Beleza, compadre. Pois é. Meu maquinista, o velho vai ralar peito. E segunda-feira a gente tá de volta aqui, no mesmo horário, né? Tô ralando. Pouco chá de macaco.
devagar, moderadamente. Você tomou banho? Você veio, tomou banho de rosa, igual o Cleópatra, até possível. Como é que tá? Agora ele pode oferecer, né? Tem certeza? Que aí eu ofereço. Você tem direito ao chope, né? Porra, jura? Você vai ter direito ao chope. É um mínimo, né? Então vai, parabéns, hein? Beleza, vamos lá. De mecânico, isso não era nada. É maluco? Usava um macacão de mecânico? Só pra dizer que trabalhava. A polícia não me prendeu, mas naquela... Matinha de maneiro. Pulava dentro do macacão e... Do começo, o senhor não tá vendo? Tô todo sujo de graxa. Tô trabalhador. Com a mão, passava a mão na graxa e era uma graxa. Bota uma graxinha aqui na mão. De H, um H. O pessoal se reunia lá na SAB, tu lembra o Noca que tava com o meu lado? É, tardinho, nessa hora sim. É, aí tá, toma, aí um pau comigo. Aí a samba ali, pastor. Vendo a volta da vida, o senhor, a saída dali, sabe o que aconteceu? Era uma formatura. Aí nós entramos no botiquinho e começamos a cantar. Nós fomos pro barzinho. Lá no Leme. E todo mundo pagava, a gente ficou bêbado, sem... Sem despesa. Sem despesa. Saiu um bloco, rapaz, pela rua, cantando esse samba. Oi. Sorrindo pro meu interior. Mas que beleza, rapaz. O botiquinho já foi meu lar. É, fazia de... do botequim residência, a nega veio buscar, francamente, quando que o senhor vai voltar para casa? Eu digo, daqui a pouco eu vou, aguenta lá, mais 3 dias. Vou esquentar a comida, segura mas... Segura a comida no aí aparecia 2 dias depois em casa. A Marca saía de calção para ir à praia, voltava no terceiro dia de terno, gravado. Eu chegava de terno em casa, que é isso? Comprei no jogo, você não ia para a praia, desviaram o meu caminho. Esse é muito bom. José, eu sou seu fã. A vida que segue. Antigamente, no Palácio do Catete aqui, né, compadre? O Getúlio Vargas, para resolver as causas todas, tinha que botar chá de macaco. Então, eu ia só beber, só nego, beijo nervoso, aí resolvia tudo, rapaz. O país era uma beleza. A gente tomava chá de macaco aqui no Palácio. Até um dia meu pai foi lá também, não voltou bêbado. Papai, o que é que houve? Getúlio me deu um porre. Resolveram alguma coisa? Nada. Agora, eu vou lá para Brasília, eu uno meia dúzia de cara, tudo intelectual, querendo saber mais do que o povo, né? O povo sabe mais do que eles. Eles não vão lá onde o povo está. Entende? Antigamente não, Getúlio Vargas resolvia. Chá de macaco pra rapaziada aí, geral. Acabamos de ouvir a palavra do presidente do Grêmio Recreativo de Vale de Santa Portela, o senhor Nilo Mendes Figueiredo. E a Portela, através do seu presidente, gostaria de ter a honra de passar junto ao presidente da República da Senhora a bandeira da escola, que é o seu símbolo maior. Escola de samba, saída dos bairros mais pobres dos estados brasileiros. Adota para si a responsabilidade de colocar um tema da magnitude política que são esse da meta do milênio com o samba enredo. Eu sou obrigado a olhar para você e dizer: eu acho que ninguém segura este país. Ninguém segura. Ninguém segura um país que é capaz de reviver quando no mundo inteiro, enquanto muitos lugares do Brasil, os nossos velhos são tratados como se fossem cidadãos de terceira categoria. A Portela abre espaço para os jovens ficarem julgada, para os portelenses da velha guarda continuarem sendo artistas e mostrando a capacidade que tem, porque a arte não tem idade, não tem cor, não tem religião.
ela está dentro de cada um. Eu acho maravilhoso esse lado do político do Noca. Eu acho maravilhoso. Que é... Não é mais porque o Noca, ele não. Ele, quando se, ele é engajado politicamente em correntes que não estão no poder, né? São correntes que não estão aí por cima da carne seca. Ele não está afim de emprego, né? Ele não está afim de ganhar nada. Ele está afim de realmente lutar pelas ideias dele. Se você quer mudar a situação, você tem que ir para a política. Não tem outro campo aí onde se muda a situação. E o Noca escolheu esse campo e está aí. É um homem de esquerda, lutador, a favor da justiça social, enfim, da independência econômica do Brasil. É fantástico. Eu acho isso um lado positivo dele. E o fato dele ser tricolor, isso é caindo? Eu sempre destaco, eu ponho o Noca numa tríade maravilhosa, né, de sambistas que não são vascaínos e não são Flamengo. Um é o Donga, autor do primeiro samba gravado, né, grande músico, grande violonista. O outro é Cartola, né? Cartola é de Laranjeiras. Cartola é nascido em Laranjeiras, né? E o nosso Noca, são os três grandes nomes do samba brasileiro, né? Donga, Cartola e Noca. Torcedor de Fluminense, porque os outros que são fluminenses já são já de outro nível, né? Chico Buarque, né? Já é outra, bem nascida e tal. E depois, o Noca tem uma coisa que eu gosto muito, que é a luta dele. Olha, o que o Noca fez, porque o Noca resolveu ser profissional de música, sem ser uma estrela da televisão, né? Um cara que vende milhões de discos. Minha Portela Querida é um festival que nós criamos aqui embaixo na TV Tupi. Ah, é um festival chamado Concurso para Carnaval. Músicas de Carnaval. Foi criado primeiro em 1967, o segundo em 68, depois 70, 69, 70. O primeiro foi exatamente onde apareceu Minha Portela Querida, do Noca, da Portela, Picolino. Não é? Eu acho que é o parceiro dele. Colombo, exatamente. Eles apareceram com a Elza Soares, tiraram o quinto lugar. Ainda na ala minha Portela Querida, que é uma maravilha. És razão da minha própria vida. Lindo. E quando eu fiz o meu disco Mundo Melhor, que foi em 75, eu procurei o Noca, que eu queria a música dele. E gravei uma música chamada Meu Escudo, que é dele com o Delcio Carvalho, que já é uma música política. Que a gente queria que os exilados voltassem, e toda aquela luta pela anistia, e toda essa história. E o Noca fez essa obra-prima, que é o Virada. E é tão bom o samba, que eu, claro que eu na mesma hora gravei, a música estourou no país inteiro, e a seguir veio o movimento das diretas já, e o Virada passou a ser o hino das diretas. Isso é verdade, né? É isso mesmo. O que adianta eu trabalhar demais, se o que eu ganho é pouco. Conheci bem a obra do Noca. O Noca estava no auge quando eu voltei do exílio. Isso foi, eu não me lembro se foi o dia exato, o ano exato que eu tive na casa da Beth Carvalho, e ela pegou lá o disco que tinha acabado de sair, onde tinha o samba da Virada. E era o samba, um samba do Noca, e um samba que tinha tudo a ver com aquela situação, né? Aquela mudança tremenda e favorável que ocorria no Brasil, que permitiu inclusive a nossa volta. Eu fui do Partido Comunista, porque eu fui muito tempo do partido, que nós fazíamos o social, que sempre os governantes do país nunca olharam para o social. Entendeu? Nunca olharam para esse lado. Por isso que o país ficou atrasado esse tempo todo. Entendeu? Até hoje. Continua. Não, mas agora o presidente atual, que também é um cara que veio do suplemento, ele está tentando consertar isso. Está tentando consertar, mas está difícil. Tá difícil. É uma coisa que veio desde 1500, entendeu, meu irmão? O importante, quando... Ô, Noca, tem muito dinheiro jogado fora, Léo.
História por aí, tem muito dinheiro jogado fora. Não, compadre, é brincadeira isso. Vamos falar o português correto. Falou, tá bom, tá contando grana. Falar a verdade. É muita corrupção, pô. Claro. É pouca gente querendo ganhar muito e muito sem poder ganhar nada. O Prestes, quando veio do exílio, eu e o Taiguara, que era também do Partidão, grande companheiro meu, amigo, falecido Taiguara, nós fizemos uma homenagem a ele lá no Olaria, homenagear um líder como Luiz Carlos Prestes. Sempre foi meu sonho, né, de garoto. Meu pai também foi do Partidão, então foi companheiro do Prestes naquele momento que o Brasil estava querendo ter uma nova postura, e o Prestes foi um cara importante. Quantos começos do Prestes eu fui, rapaz, e meu pai empurrando o carro e tudo. Meu irmão, eu pequenininho atrás, eu ia junto. Irajá, tudo aquele dia, rapaz. Mas seu pai foi realmente. Meu pai era danado mesmo. Meu velho também, ninguém tinha nome próprio, cada um tinha um apelido. Né? Era um código de... Teu pai era qual? O meu? Teu pai. Sabiá. Chegou a ter também? O nome era Apito. Cadê o Apito? Tava lá. Os caras botavam cada nome pra conversar contigo, era o Apito, coisa e tal, Sabiá. Meu pai trabalhava no Lodge, né? Era um comunista que viajava, por isso que ele ensinou muita coisa a gente. Então, no dia ele foi em Maceió, onde os marujos paravam numa casa de prostituição, e a dona da casa chamava-se Noca. Tem até uma música, vamos para casa da Noca e coisa e tal. E quando eu cheguei, quando ele chegou de viagem, eu nasci. Aí, quando ele olhou para minha casa, disse assim, poxa, chamou minha mãe, Ciana, esse moleque é a cara da Noca. Aí minha mãe, pô, se crespou, que não é essa? Não, é um lugar lá em Maceió onde a gente para. E coisa, é uma mãe, minha mãe era arangueira, encrenqueira. Só pode ser amante, noca. Aí meus irmãos mais velhos, tudo pequenininho, começou a botar aqui. Aí eles começaram a ir. A cara dele, igual a cara do Noca. Igual a cara da Noca. Aí começou. Eu fui crescendo, quando eu vi, começaram a me chamar de Noca. Entendeu? E mudou para Portela. Quando eu fui para Portela, apresentado pelo Paulinho da Viola e o Colombo, né? Aí o senhor Natal perguntou: de onde é esse tal de Noca? Aí o Colombo disse: é lá do Tuiuti. Ele: era. Agora você vai ser Noca da nossa Portela, em 1966. Então. Então, não, agora vai ser Noca da Portela. Eu digo, não queria. Seu Natal, você aqui não tem querer. Aqui na escola tem querer. Você agora é Noca da nossa Portela. Não tá bom? Eu digo, pô, tá ótimo. A vida do sambista é feita de histórias, né? Em 76, eu tive a felicidade de ganhar meu primeiro sambaeiro na Portela. Em parceria com Picolino e Colombo. Nós formávamos o Tria Mercê da Portela e ganhamos o primeiro samba, cujo o enredo era O Homem do Pacoval. E na mesma época, o Roberto Ribeiro também ganhou seu primeiro samba no Império Serrano. Resumo, resolvi fazer um samba com o falecido parceiro Daniel Santos, que o Roberto Ribeiro gravou. Foi uma interpretação maravilhosa. Mas depois do Roberto Ribeiro, quem cantou mais lindo, quem cantou mais perfeito, quem cantou com a maior personalidade, foi meu amigo Cici. 30 anos que ele canta esse samba. Exatamente. Canto mesmo. Muita bola não para não, Dessa. Então é isso aí, meu filho. Então rola assim. Canta pra gente. Pois é, boa, não se para, né, Dessa? Exato. Vamos lá, canta aí, então, vamos lá. Canta o nosso samba aí. Emocionar, vi minhas colas com meu samba de enxada. Caminha clareia do dia, minha escola em euforia, fazia a plateia vibrar. Ai, ai, não sei se chorava ou sorria, era tanta alegria que a batida do meu pai.
mas o meu nome ficou marcado pelo povo aclamado e agradeço a meu santo. Eu fiquei emocionado ao ver minha escola com meu samba desfilado. Já vem a grande melodia, e escolhe a euforia, faça de agora até a praia. Não sei se chorava ou dormia, era tanta alegria. O negócio é o seguinte, Noca não é mole, não. Vale não só pro Noca, vai pro Noquinha, pro Darcy, pro J. Rocha, porque é novamente na avenida a gente sentindo o povão cantar. É isso aí. E aclamar em voz alta, Portela, Portela, é campeã! Portela querida, és razão da minha própria vida. Se algum dia eu me separar de ti, muito vou sentir. Portela, tudo em ti é glória, na derrota ou mesmo na vitória. Tens o seu nome gravado em ouro nos anais, através dos carnavais. Laiá, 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 lá, lá, laiá, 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 através dos carnavais, laiá, laiá.